Subindo na rua de Tiradentes. Como é que é o nome dessa rua? Não sei se é a rua da direita, rua da esquerda. Deixa eu ver o nome dela aqui. Assim, tá cheio. Rua direita. Direita? Essa aqui é a esquerda. Direita é essa, esquerda é essa aqui. Sabe qual é o nome dessa rua aqui, amor? Rua da esquerda. Ali, eu acho que é. Rua da Catedral, não. É uma ladeira. Ali é a rua da direita. Então essa aqui é a rua da esquerda? Deve ser. Grava a rua, o chão. Olha o chão, né? Olha só, gente. Tá embaçado por aí. Você fez um, não? Não. Falando que o celular tá bichado. Tá saturado. 10 vezes. Tira o zoom. Opa! Agora apareceu nós. É nós aqui. Ah, aí, também amor, serve, também tirar. Serve nós, ó. Nós tirar. Na rua da direita. Ah, não, da esquerda. Ai, mas tá boa, tá? Aí. Só que tá com não, zoom. Tá com muito zoom, como é que a gente faz pra tirar? Tira. Aí. Isso. Não, ainda tá com 1 vezes X. Tem que ser 1 vezes 0. E lá vamos nós. Subindo a rua da direita. Não, da esquerda. Eu confundo, mano. A esquerda com a direita. Bateu uma foto. Ah, não. Quando eu tô lá em cima, bata a foto. Aqui é só pra mostrar a ladeira do Quim Tiradentes. Você vê no da principal ali. Lá tem a serra, né? Aí aqui é a famosa ladeira do Escorrega Lava 1. Isso aqui, quando tá chovendo, fica um sabão, né? Aí colocaram o apelido Escorrega Lava 1. Sim, tem que ser assim. A luz tá atrapalhando. Aquela luz lá, ó, do carro. Vamos partir lá de cá. Aqui dá bonito. Pra lá, ó. Pra lá. Aqui. Tá bonito assim, ó. Bate a foto pra nós. Olha pra cá. Capturar. Olha. Subindo as carruagens. As carruagens estão subindo aqui. Na hora das carruagens, porque vai ter a missa da. Deixa eu ver. Missa das 6, é. Por isso que tá dando esse movimento. Na ladeira do Escorrega Lá Vai Um. E tem as lojinhas, né? Olha lá. Legalzinhos, artesanato, roupas, muito lindo. Vamos ver que casarão que é esse aqui. Antiquário. Antiquário, restaurante, pousada, cafeteria Ambrósia. Isso aí. Muito bonito. Tá cansada, amor? Não. Não? Tô com calor. E aqui nós vamos. Seguindo a ladeira do Escorrega. Lá tem a famosa igreja matriz, né? Tudo assim, ó. Saída da cidade. Como pode, né? Um casario desse preservado. Quanto deve custar preservar um casario desse? Ó.
Que quem é esse caboclo? Joaquim José da Silva Xavier. Esse é o famoso quem mesmo? Vou virar só para tirar uma foto dele aqui. Esse é o famoso quem? Como diz o outro, famoso ninguém. Vou tirar uma foto assim. Você tá me atrapalhado, hein? Sim. A foto com o famoso Joaquim José da Silva Xavier. Da Silva Xavier. Ah, deixa eu virar, né? Acho que era o prefeito da cidade. Acho que era prefeito, né? Hã? Prefeito. Tá lá a famosa igreja da matriz. Vou tirar uma foto sua em pé, amor. Uma deitada e uma em pé. Agora aqui tá bonito, sem o farol do carro. Isso. Vou tirar uma foto em pé. Sim. E uma foto deitada. Ficou bonito com essas luzes amarelinhas. Já estamos aqui há 7 minutos. Então, quem curtiu, curtiu. Quem não curtiu, não curte mais. A subida da ladeira Tiradentes, ladeira do Escorrega. Ah, pensou isso aqui na chuva, hein? Imagine. Pra andar de carro aqui, ó, só se for com a carro assim, ó. Estraga tirar fotos desses carros parados. É. Mas faz parte, né? É, subir de carro aqui. Tu vai vir com o carro alinhadinho. Quando você descer, já pode providenciar o alinhamento, balanceamento, porque já sabe, né? E a roda tem que estar bem apertada. E lá embaixo, reaperte, porque senão é brabo, chefe. Essas pedrinhas são destruidoras de suspensão. Compre este imóvel. Acho que vou comprar. Vou fazer uma oferta. Ali, amor, tá vendendo um imóvel. Compre esse imóvel. Estão vendendo, mas nós não tá comprando, né? Foi? Quem sabe, se tiver uma oferta boa. Será que aceita a troca? Amor, será que aceita uma berganha? Vou tirar agora sim, você em pé. Eu de novo? De novo, você é minha... Sim. Isso, só você, nada de igreja. Tá bonita com esse tênis, hein? Agora nós dois. Assim? Vira ele, Jorginho. Vira assim. Isso. Mais um? Quero tirar assim. Mas tem... Não. Assim? Isso. Esse vai pro status. É só mandar pro seu pai. Acho que vai ter um casamento ali, hein? Deixa eu virar. Entra, rapaz. Ele é um cemitério. Ué? Você esqueceu da... O cara tá vestido de noivo ali. É, ah, é. Um detalhe. Isso aqui tem um cemitério aqui atrás. Bem lembrado. O cemitério principal. Ah, o alto é muito lindo, né? Lindo. Serra lá no alto. Né? Serra no alto, né? Vamos ver se eu bato uma foto com... Com a serra no fundo. Sim. Serra no fundo. Deixa eu dar filmagem, tá exagerando já. Já tá passando no vídeo.
Vamos nós. Ali, ó. Cidade por cima. Ó, o noivo. Ali. Ah, mas ficou legal. Vamos visitar o cemitério? Será que pode? Não sei não, hein? Pode, amor? Tá no cemitério? Não sei, ué. Não sei se pode. Interessante, a igreja tá aqui e tá lá o cemitério, cara. Olha, que sinistro, né? Bebezinho, ó. Nossa. É. 1908, 1912. É, viveu pouco tempo. São crianças. 1902, 1916. Isso aqui, ó, viveu menos de 2 aninhos. É. Se é que tem ainda túmulo aí, né? Vê se ficou só a lembrança, porque 100 e poucos anos, o que que tem? Então eu vou pausar o vídeo aqui e vou continuar a partir do cemitério.